Oi, tudo bem? O meu nome é João, eu tenho 6 anos e eu vou fazer uma receita de massinhas com você. E você vai aprender também. Muito bem, João. A gente precisa de 1 colher de vinagre. Tá. Eu vou colocando aí e vou te ajudando, tá bom? Tá bom. Então vamos lá. Tá bom. Coloca aí, João, pra mim. A gente precisa de 1 colher de óleo. Então tá aqui o óleo. Vai lá. Muito bem. A gente precisa de 2 xícaras de... Deixou tudo aí? 2 xícaras. 2 xícaras de farinha de trigo. Vamos colocar mais uma? Isso. Agora a gente precisa de meia xícara de... Coloca lá a xícara pra mamãe colocar aqui. Sal, meia xícara, tá bom? Metade só. Meia é metade. Quase tudo? Isso, pode pôr tudo. E agora a gente vai precisar de água. Então, água... Água a gente vai precisar ir colocando devagar, tá, João? Para você ir mexendo. Pode ir colocando. Pode mexer, João. Vamos colocar corante? Cadê o corante, João? Tá ali. Então, o João quer colocar corante vermelho. Pode ser feito sem corante também. A gente pode só tentar fazer algum... Então, olha lá. Esse eu compro corante alimentício. Se você comer, é muito ruim pra barriga. Não pode comer, tem que comer puro, né, João? Se você comer puro, aí a sua mãe vai ficar brava. Não vai não, vamos lá, vamos mexer, João. Vamos mexer esse doce aí. Vai, fica em pé. Isso. Aqui. E vamos mexer. Então a gente vai mexer, daqui a pouquinho a gente volta. Nós já começamos a mexer e ainda tá grudando, a gente vai ter que colocar mais farinha. Mas a massa é essa daqui. Nossa, ficou grudando. Ficou boa, João? Ficou. Então nós vamos mexer, vamos melhorar. Daqui a pouco a gente volta novamente. Oi, de novo, a gente voltou já. Porque a gente já tá quase terminando, não é, mãe? A massinha tá ficando boa, João? Aperta assim com as mãos, ó. Tá ficando. Nós usamos bastante deste corante aqui. Aí ficou rosa. Olha lá. Tá? Mas ainda ficou rosa, um rosa bem escuro, mas ficou. Vai, João. Vamos fazer a letrinha? Vamos fazer algumas letrinhas? Bom, nós já temos algumas letras que o João já fez. A, B, C, D. Qual, João? A, de amor. B, de barriga. E C, de Catarine, que é a minha amiga de lá da minha escola. E D, de dado. E agora, que letra você vai fazer? Que letra você está fazendo aí agora? E. Letra E, de elefante. Muito bem, João. Então ficamos por aqui. Dá um tchau pro pessoal. Tchau. Tchau, gente. Outro dia a gente volta.